Queria agradecer o fato de estarem aqui. Também queria agradecer à organização que é Cerâmica Património. Pela oportunidade de expor e poder divulgar o meu trabalho e falar em CBD. Eu sou o Marco Ferreira, para quem não sabe, e o título do meu projeto é Imaginar. Bom, para quem não sabe, isso é o meu trabalho. São duas peças das seis que eu tenho expostas. O que é que eu vou ser mais? Pronto. Pronto, isso são as inscrições, eu sei que o pessoal às vezes não. Isso é mais para orientar a minha ideia, o conceito do trabalho. Basicamente, bom, eu sou um gajo que estudei escultura no Porto, para há 10 anos atrás. E digamos, a minha formação, eu fui treinado para, não muito para projetar objetos para necessidades orgânicas, como uma cadeira, uma colher, que tem a função de transportar a sopa à boca, coisa assim, ou uma mesa, uma coisa assim, que também é preciso, são necessárias, não é? Eu fui treinado mais para projetar para ter dimensão, para o espírito, para o emocional. E pronto, essa parte, essa dimensão também é uma parte que faz parte da nossa constituição, né? Acho que a cultura ocidental despreza muito isso, ao contrário da cultura oriental, né? Por isso que a gente tem. Nós podemos. Eu faço esse feedback com os desportos, né? O yoga, então trata do físico como do espiritual, né? Tanto com o futebol, um desporto ocidental, mais tipo físico, ou rugby, ou coisa assim. Eu acho que o emocional é uma coisa muito importante em nós, né? Digamos, pegando no título do projeto, que é o Imaginar. O imaginário é o suporte para as emoções, é. Os mitos, o mito do sebastianista, né? Digamos que é aquela vontade, aquela. Digamos, como é que eu posso dizer? É aquela resistência ao domínio espanhol do Filipe, lá do século XVI ou XVII. Dom Sebastião foi lá para a casa de Quibi, morreu, e depois ficamos sem rei, o Dom Filipe, acabou por ser o rei de Portugal. E o português, o pequeno, o povo, ali, digamos, a forma de alimentar aquela resistência à opressão espanhola, surge o mito. O mito é o nada que acaba por acontecer, digamos. É como, por exemplo, a criação de Deus, né? Por exemplo, Deus ao imaginar, que não existe, mas Deus deu-nos o sentido de existência, né? Através de Deus eu consigo justificar a minha existência aqui na Terra, digamos, faz com que o amor seja menos desagradável, né? Ou menos agradável, digamos. O imaginar tem essa capacidade de eufemismo, digamos. A morte, pá, depois de Deus, eu tive uma vida no paraíso, então a morte não é tão mal assim. Né? Digamos, através desses imaginários de Deus, da religião, dos mitos, lendas, símbolos, música, literatura, enfim, o homem constrói-se, não, o homem é um processo em construção. E por isso tudo é necessário nós também criarmos literatura, livros, Fernando Pessoa, de Tessega, música, porque nós necessitamos disso, nós necessitamos do emocional, da ficção. E por isso estou aqui também a dar o meu contributo. Tá? Os monstros é só uma metáfora de eu pensar a minha identidade, a nossa identidade, né? Porque eu também sou um reflexo de vocês, né? Porque vocês fazem parte do meu mundo. Né? E
E também, digamos, os monstros somos nós, é o devir animal, nós acabamos de ser bom, nós somos animais, ao final de tudo, né? nós estamos aqui, todos civilizados, sentados e tudo, mas fora desses valores, desses princípios, nós, lá no fundo, somos esses impulsos, os impulsos que o Freud falava, né? que está lá. Né? E basicamente os monstros são isso. Digamos, o Jagir diz que os monstros são necessários para nós pensarmos na nossa humanidade, porque, digamos, para haver o normal, é preciso ver o anormal, né? Digamos, para haver um Deus bom, é preciso haver um diabo mau, para haver um campeão, é preciso haver um total. Digamos, nós construímos através do outro, né? Digamos, se um gajo porreiro, os meus amigos dizem que eu sou porreiro, né? A gente tem que ser, digamos, a nossa imagem de nós é sempre um feedback para o exterior. Digamos, esse projeto é muito interessante, porque faz-me pensar coisas de meu interesse, tem muito de identidade, de psicologia ou filosofia, e é isso. E pronto, dá para apanhar mais ou menos assim. Pronto, agora vou explicar o processo. O processo é muito arcaico, né? Por exemplo, eu faço uns desenhos, os desenhos é, digamos, é o que vem, é intuitivo, digamos, é o art ou o design, toda a atividade criadora tem a possibilidade de fazer, dá a capacidade de surgir coisas que noutras áreas não é possível de fazer, né? Talvez em matemática, não sei, muitas disciplinas humanas talvez não temos tanta seriedade como, por exemplo, nas artes ou no design também, uma atividade criadora. E depois, quando surge esses animais ou essas formas interessantes, eu pego numa forma, na forma que eu gosto, é a condição, faço uma lastra, ponho o desenho em cima, depois contorno o contorno da figura, e depois a figura fica marcada no bar. Entretanto, as primeiras formas que eu fiz umas formas metálicas, como aquelas formas de esbulhos, os bulhos geralmente são mistérios. Só que claro que aquelas formas, né, eu tenho que as manipular, né, o arame. E para criar formas mais complexas, começa a se vagar de cabeça do touro, às vezes não dá muito jeito, eu tenho que criar um tom mais flexível. Mas no momento eu simplesmente fiz assim, porque isso é um processo que é o processo do momento, que é um processo que, se eu quiser, que eu tenho interesse em tornar mais ligeiro, mais rápido, talvez ter que incrementar alguns modos. Depois temos aqui a peça, por causa daquela peça que está ali. Pronto, basicamente eu tinha essas figuras e recorro-me a um molde, que é um aguidar, e depois começo a completar o aguidar para aquelas figuras. E tenho que fazê-las o mais rápido possível, digamos, para depois não haver diferenças de escalas iguais, né? Porque se eu começo a construir hoje, amanhã posso continuar e depois talvez no outro dia, desde que tenha sempre a mesma unidade, porque se eu começar hoje e deixar uma semana e for colocar figuras em cima das outras, já estava ligado, digamos, já a diferenças de idade, de barra, e vai criar fissuras e vai ser um problema. Pronto, ali é outra forma. Pronto, é outra peça. Depois, quando eu tenho o modo, o arvidar, com as peças suficientes, que eu acho que estão bem, que isso é tudo também um processo empírico, e para aqui é isso que eu quero, está-se bem. Deixo aquilo secar, deixo aquilo ter uma certa consistência, né? Depois pego-me, fiz uma estrutura em cartão, que é tipo um avião, que eu pego-me aqui, está aqui o avião, pego-me aqui, ponho aqui, e vira assim, depois fica dessa maneira, e depois eu tenho a possibilidade de trabalhar o lado inverso, os retoques, algum preenchimento de barra e tal.
Depois tem aqui a peça, eu acho que aqui já está em chacol, inclusive, mas pronto, é só uma imagem para mostrar como é que era, assim, assim, cores. Depois tinha a peça, que é aquela que está ali, só não está cozida, está simplesmente decorada com engobos. Depois também tinha aqui uma peça que está partida, que no outro dia tinha a peça já pronta, via o fogo, e era cobrir-se as minhas mãos, porque foi uma desilusão. Portanto, mas tem aqui, uma peça dessas tem aqui para umas 30 horas, no mínimo. E eu fiquei tão desiludido que isso foi para aí às 7 da noite. Até às 9 da noite já estava a fazer a letra, porque tinha que fazer mais uma. Pronto, e são outras peças que não estão aqui, digamos já as peças seguintes, porque essas peças não estão ainda prontas para colocar aqui. Pronto, essas peças são através do continuado daqueles moldes já aqui dá, só que estão decoradas com tintas cerâmicas, um vidro por cima, ficam mais vivas, mais coloridas. São para indoor, aqui a peça. Isso é outra peça, não temos só as formas a comer, as formas do molde e os bichos. Depois também fiz os azulejos, digamos, os azulejos foi aquela ideia de. Porque aquelas peças são. Então, os azulejos, digamos, uma ideia de usar aquela iconografia, aquela linguagem plástica, de uma maneira mais rápida. Os azulejos é sempre uma forma mais fácil de produzir, mais rápida. Entretanto, também fiz esculturas, digamos, um gajo tem aqueles bichos, né? E começas a fazer sempre da forma que preferir. E depois eu disse, né? E depois também baseando em alguns barristas de Barcelos, Rosa Ramalho, Júlia Ramalho, Mistés. Também vou fazer esses bichos em três dimensões, né? Também essa escultura. E é interessante, mas ver o bicho, eu pego um desenho e vejo o bicho a ter em três dimensões. É interessante o processo. E é isso.